Teu trabalho vai pro caralho, ué. Vai ficar famosa por estar organizando a decoração da festa. Amigo secreto, sei, sei. Senhor, é o primeiro. Ó, olha. Vê se não é o próprio nome. Não, então tá bom. Só vê se não é o próprio nome. Se não, se for o próprio nome, devolve aqui e pega de novo. Verifique só se não é o próprio nome. Não, então tá bom. Rogéria. Ok. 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 Só tem um só. Não é o próprio nome? Tá seguro? Tô seguro. Então tá bom. Ah, não tá em Janai, né? Kakuninho, ninguém chama. Dá tipo. Opa! Por favor, verifique se não é o próprio nome. Tô achando a mentalidade dele. Você acredita que tá com ele? Não, já tá bom. Ele trabalha comigo, né? Aí eu tinha falado pra ela que eu ia na hora do almoço. E na hora de me despedir, eu falei: se não é você, né? Então, verifique se não é o próprio nome, ok? Então tá, mãe. Ah, é, verifica se na própria. Caramba! Pera aí, tá tudo na bota, lá na ponta, no cabo. Misericórdia! Essa aí não. É, tô vendo. Não é o próprio nome? É o meu mesmo. Eita, lasqueira. Não, toma, até tirar o meu daqui. Mas tinha que ser ser humano. Pronto. Aí quando eu falei pra ela que eu liguei pra ele. Aí ela falou, nossa, peguei doce. Não, eu. Verifique seu próprio nome. Misericórdia, o que que tá acontecendo aqui? É o próprio nome? É o próprio nome. Eita, é só nós três, tá faltando. Dá jobo? Então, aí, como eu falei pra ela que eu liguei, como que eu me despedia dele, né? Ela falou, ah, fala pro Chito Celeste Massa. Não, é o próprio nome? Não? Aí, não. Então, faltou, é o último aqui, é eu. A própria Japinha falou pra mim, não liga mais. Que é o meu. Não, a única coisa que eu fiz quando eu bati, eu comprei um laguinho. Opa! E dei pra ele no apartamento. Aí, falei pra ele ainda assim, se você for 4 dias seguidos, no fazer acupuntura ou no hospital... Mas não era assim! Começamos de novo, vai! A gente tem que adivinhar. E a tua vez agora, você pega o teu, agradece o Nishikawa e vai revelar o teu. Cadê seu presente? Agora você pega o seu e dá pra ela. Vamos tirar uma foto junto? Seu amigo secreto. Mas você podia mentir um pouquinho. Podia falar que ela conversa bastante. Mentira. Agora é a tua vez. Você lembra, né? Não sabia, né? Não sabia, né? Meu amigo.
no chocolate. É amigo de chocolate, né? Também, tanto faz, é amigo. É uma pessoa muito alegre, divertida. Eu gosto muito dela. Ah, já falei que é dela. Sabrina? Eu também gosto muito da Sabrina, mas não é. Fala demais, uhum. É ao contrário. Vamos falar a verdade, hein? Ela mentiu muito. Mentiu um pouquinho. Um pouquinho. Não tem graça. Bom, quem eu tirei é uma pessoa muito bonita, simpática, jovem. Eu acho que é a Joana. É a Joana. Olha. Ah, gente, ela vai falar em Nihongo, a gente entende. Qual é isso? Yasashi. Hi. Cool. Grava aqui pra mim, por favor. Você continuar, né? Isso. Não. Aí. Meu amigo de chocolate é uma pessoa, assim, muito extrovertida. É, você tá olhando pra mim. E... faz muita palhaçada. Que não tem vergonha da vida. E que me atura muito. Durante toda a minha vida. Mamãe. Que lindo! Na hora que falou já de brincadeira, eu não sabia que era mãe dela. Vai. Um pezinho. Não tirou? Peraí. Volta. Então. Gomei, né? Essa pessoa é uma pessoa que eu conheci aqui durante o serviço. É uma pessoa que auxiliou muito a gente. É uma pessoa que às vezes passa. Eu acho que passa muita mão na cabeça da gente. Mescal! Passa muita mão na cabeça, assim, sabe? Demorou, já tá. Vai, Rogério. Já fez o rotation já. Vou colocar aqui. Meu amigo chocolate é uma pessoa assim, eu gosto muito dela, assim, apesar da gente conversar pouco e eu ir pouco na aula, né, mas a gente fez umas aulinhas junto, eu gostei muito. E eu acho ela muito simples.
simpática, muito alegre. Só que ela não é de sorrir muito. E é uma loirinha assim, é loira. É a única loira. Todo mundo vai, quem que é loira? Aí eu deixei ele de câmera nele. Coitado, mãe. Pra cá, pra cá. Você até esqueceu do telefone, né? Coitado, mãe. É, eu até esqueci do telefone. Porque agora seu nome é secreto. Bom, a minha amiga secreta é uma pessoa assim que eu converso muito. Também faz pouco tempo que eu tô aqui na aula, né? Mas parece que é uma pessoa assim de uma alma muito bonita. Sabe? De uma sensibilidade muito engraçada. E essa pessoa é a Rogéria. Rogéria! Não é a pingaiada. Há uma decepção lógica. Juntinho, de novo. Juntinho. Não, volta lá que eu não vou usar a mesma foto, não. Você volta. Isso. Não vou usar a mesma foto, não. Ninguém vai tirar você? Quem será que é agora, né? Oh, meu Deus. Meu amigo. Ela já fez uma conta ali, ela já deduziu tudo. É. É, o meu amigo secreto. Não é muito secreto? Ele parece tímido, mas acho que ele não deve ser tão tímido, não. Quando ele se solta, quando ele começa a sonhar, né? Assanhado. Não, assanhado. Ele é que não é tão tímido quanto parece. E se ele começar a se entrosar, a gente se solta. Vem cá, amigo secreto. Aqui todo mundo. É o Marcos. Marcos. É o meu amigo secreto. Eu tenho que tive de assanhado também. Assanhado. Vira pra cá, aqui. Aqui? Aqui? Ai, não, primeiro logo não, vai, gente. Vai, Marcos. Já que é o último, né, casal? Pronto, vai. Vai. Olha aí. Todo mundo tem que nos tirar de nós? Isso, não, vai, Marcos. Vai, Marcos. Vai, Marcos. Vamos. De novo, Rogério. Vai precisar de uma pose que você tirar. Não, peraí, também peraí. Oh, meu Deus! Eu já tirei tudo quanto é forma, mas não tirei nada. Agora fala, Sabrina. É o Marcos. É o Marcos? Quem será? Quem será? Quem será? Quem será? Já fica perto, já. Já fica do ladinho. Olha, o meu amigo secreto, conheço há pouco tempo, né? Difícil falar assim das pessoas, né? Aí, então, a minha amiga secreta, quando ela falou de mim, um pouco ela acertou, né? Às vezes eu me solto, assim, mas mesmo eu me soltando, eu sou um pouco reservado mesmo. Tenho amizade com a pessoa, mas... Né? Já a pessoa que eu tirei, né? Tímida? Eu não sei se ela é tímida, não. Eu sou um pouco reservada. Ela gosta de café. Mas não. Ela disse que prefere saque. Vai, Sabrina! É você, tá? É você! Não faz de rogada! Se eu soubesse que era, você dava um saque. Uma pessoa normal. Saque aquela. Saque aquela. Chocolate com licor. Licor, né? Com álcool. Então só tira a máscara. Já que a touca não vai, então tira só a máscara. Aê. Ela gosta de café. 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 Ela gosta de café.
essa pessoa vai chegar. Então, aí eu posso falar. Então fica mais perto. Não, se ele falar. Mas aí é por grupo. Se ele falar banana, vamos falar primeiro, aí é o bar. Individual. Ah, ele tem que achar. Ah, então, ele vai ter primeiro dele. Primeiro, segundo, terceiro lugar tem presente. É a primeira? Ele vai ler tudo. Primeira letra. A João não escutou. Como tem bastante pessoas. Faz esse grupo, né? Agora são cinco pessoas. Cinco pessoas, depois ela vai e vão as outras. Vai. Vai separando dois grupos. Que vergonha. Vocês se vêem aqui olhando. Sai só no monte. Nossa, vai ter. Sai de novo. Maria, você terminar? Você terminar? Não precisa, não precisa. É só a primeira letra e você pega rápido. Não, mas são quantas rodadas? Vai ser toda? Acabou tudo? Ah, até acabar. Ah, todas as rodadas? Isso. Você tem que invertir. Aí sim, ó. Lô. Tô lendo, hein? Guapo soba, leme, jajame, ele pôs a mão primeiro. Ela pôs a mão em cima da dele. Mais embaixo. Tá filmando, hein? Fica meio igual para todo mundo. Você acha que fica meio igual?
Gê, você tá em cima. Gê, você tá em cima. Mãe, não fala. Não pode falar. Eu falei que você tá em cima, não falei que era esse. Não tá aí, né? O nu é qual? Não. Vai, ó, pula. Não. Eu acho que foi trocado, porque esse não é o meu. Foi trocado, então. Arroz? Não. Ah, aqui, ó. Aqui, foi trocado. Devolve aí. Pede uma rodada. Que agora diminuiu. Chega. De novo. Oito,
Lembro os números e vai espalhando aqui de novo. Gente, atenção, senão a Juliana vai ganhar de mim, pô. Kanazawa no Bentou Kouge. Kanazawa no Bentou Kouge. Ai, já deu meu tapa na minha cara. Tô muito sonho. Bandai-san ya Inawa Shiroko. Bandai-san ya Inawa Shiroko. Hã? Ushanabutsu ga Jinza suru. Como? Ga Ru. Ruralirureo.
Soka Senbei. Tá mais esperando só. De um não perco. De zero não perco. No Cassi no Funke. Ai, Ju! Ai! Não precisa pegar o baralho inteiro. E a Ju falou pra mim, eu sou ruim nisso. Tá tudo perto de mim. Momoya Budou Gamon. Momoya? Mo? Ah, tá certo. Era amor, né? Yakimono Zukuri no Himalaya. Tirar tudo de perto de vocês, cara. Nem aquela que eu tô falando, mano, no meio. Segura aí, Joia. Pera aí. Deixa eu chupar isso aí, amiga. Aí eu como seu filho. Eu tava aqui em casa. Nani? Kiki. Kiki. Yoshida Shoin. Shoukasu. Yufuin me uwaru. Yo? Yu. Yo? Yu, yu, yu. Passa. Champon hachi chimo. Quanto não é, ó? Tomioka Seishijo wa Sekai san. Nani? Tomioka. To. Tá pegando de tudo agora. Nagoya Jon, Iwaki. Aê. Tsukuba ni Oku. Pior que a senhora nem faz esse drama, ela faz levinho, né? Tendo, né? Aê! Aprendeu! Sai, mano, deixa eu aqui. Tá. Yada! Minato Machi. Aê! Ju! Ju! Aí é o primeiro. Daisen Sakyu O. Cara! Ichigo Heia! Rogéria. Vai lá, Rogéria. Fala assim, não. Ai, a cara tá. Ô, Kai! Pode pegar
Primeiro é a Jennifer? Calma aí. Vai, Ju. Ela vai no gatinho. No tigrinho. Vai, vai. É a cara da Rogéria essa florzinha. Sim. Vai, vai. Vai, vai. Não, vai tudo junto. Vai tudo junto, ali agora. Tirou nossa bonita. Vai lá. O preconceito é esse. Vai. Você ficou em terceiro. Vai, deixa eu tirar a mão. Vai, vai lá. Ficou legal. É legal essa brincadeira. E aí, gente, o dia terminou por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe, se inscreva aqui no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!